Olá, pessoal. Olha aí, ó. Compramos uma lamparina, ou melhor, uma candeia, que aqui em Minas nós chamamos de candeia. Olha aí. Tá um fogaréu essa candeia, gente. Olha aí. Aqui o Marcelo jantando à luz do candeeiro. Olha aí. Fiz a janta com luz do candeeiro hoje. Estamos aí jantando. Aqui meu pratão ali, ó. Tá as cachorrinhas ali na outra ponta. Neguinha ali que já jantou. E tá as outras lá do outro lado. As outras aqui, ó. Também jantando. Todo mundo jantando à luz do candeeiro, né, Mel? Né, Suzy? Então, gente, desde já, se inscrevam no nosso canal, curtam, compartilhem, acionem o sininho para receber notificações de novos vídeos, que vamos deixando vocês sempre a par do que está acontecendo. A nossa novidade de hoje é a nossa linda candeia. Olha aí. Estamos estreando ela hoje, gente, porque a gente estava com a luz do celular e com uma lanterninha aqui. Aí Marcelo faz uma gambiarra, né, no carro também. E a gente liga um pouquinho de uma luz ali na bateria do carro, que eu vou mostrar também para vocês. Ali um pouco, onde fica. Aqui na cozinha. Olha aí meus ratos de macaco, ó, que eu trouxe para cá hoje. Aí Marcelo fez essa gambiarra aqui, ó. Aí a gente acende a luz. Aí, tem um pouquinho de luz. Mas hoje eu fiz a janta aí, ó, com a luz de candeia. Que é muito bom, por sinal, ó, tá vendo? Apaguei a luz e essa claridade aqui que vocês estão vendo é a luz da candeia. Aqui, ó. Aqui, minha baguncinha, né? Porque agora que a gente tá jantando. Então, gente, é muito assim. Eu já usei candeia, né? Muito, muito tempo atrás. Acho que quando eu tinha até os 13 anos, mais ou menos, quase 14, usei candeia, né? Aí depois nós vim pra cidade, aí teve energia elétrica. Olha aqui a adaptaçãozinha que fizemos aqui nessa cozinha. Marcelo colocou essa divisória, ó. Colocamos o filtro aqui. Colocamos o fogãozinho aqui embaixo, o forninho, ó. Dá pra ver direito, depois eu mostro pra vocês direitinho. Mas hoje a novidade é a nossa candeia, que por sinal, que acho que o pavio é novo, né? Ela tá num fogaréu assim, muito louco. Depois eu vou fazer um pavio de algodão, que aí o fogo fica diferente, não fica nesse nível que está. Mas por hoje é isso, a nossa candeia. Então é isso, gente. Beijo, beijo, vou jantar e deixem aí seu like, compartilhe, assista nossos vídeos até o final. E vamos ajudar aí a divulgar esse canal, vamos ajudar esse canal a crescer, porque estamos precisando muito, muito, muito da ajuda de todos vocês. Pois é, a gente terminou de jantar e agora o Cirulei tá na sobremesa aqui, que no caso é rapadura. Aí, gente, rapadura. Isso aí. Tem rapadura e tem doce aí, doce de leite. Muito bom. Depois da janta, é isso Estamos aí. viciados. Depois da janta, ó, comer rapadura. Ou então Rapadura. doce de leite. Os dois. Ih, tomar vitamina. Não. Que faz a gente dormir até falar chega. Porque a gente tá uma fraqueza louca. Pois é, mas é isso. É o que tem pra hoje.